disso que eu tô falando. Pessoal, vou explicar um pouco o que é esse lugar, esse pico que a gente veio. Pico aqui, a galera tá andando de skate ali, aqui é um gramadão, dá para fazer piquenique. Ali é o estádio de Toyota, estádio onde o Corinthians ganhou o primeiro jogo, que ele foi campeão mundial. Salve Corinthians! É, tem que tirar até o chapéu. Toyota, essa cidade aqui não chamava Toyota, chamava Coromo. Aí, como a indústria do carro era aqui uma indústria forte, a prefeitura em 1959, ela homenageou a indústria da Toyota, de carro, automobilismo, pôs o nome da cidade de Toyota e virou Toyota. Um lugar bom, um pico da hora. É um lugar bem gostoso aqui. Então é isso, é um pouco da história do pico aqui para vocês. Quem quer saber, né? Rapaziada, a sessão acabou pra mim, torci o pé de novo, já tava com o pé meio zoado. Mas rapaziada, agora nós vamos fazer o quê? A gente já vai fazer a surpresa pro Nico, porque o canal bateu 3 milhões. Muito obrigado a todos. A gente vai pro shopping daqui a pouco, fazer uma surpresa pro Nico. Você acha que ele vai ficar feliz? Deixa nos comentários já. Bora! Ele caiu em todo mundo. Oi! Oxi, oh, que doença, velho! Eu achei que ia escorregar, mano. Nossa, Edil, fui cedo. Edil, mas o que é isso? Aê, tio. Peraí, não! Mãe, eu tô com medo. Nossa, vou pegar logo o Toriti, que vem 3 fatias de carne. É igual um quarteirão do Brasil, só que vem com uma fatia a mais. Tá ligado, né, Joe? Agora ficou legal. Isso aqui só prende onde? Fala aí. Ah. Lá na cidade Tiradentes. Ah, tá ligado, né, Joe? Pô, abri logo um Mac lá na cidade Tiradentes, perto do terminal. Passem lá, mentira. Medo, dá medo. Picles. E você vai pegar o meu picles? Nossa, você pegou a melhor parte do lanche. Meu é o samurai. Esse é do bom, hein? Esse aqui é do bom? Nossa, o tamanho da boca. Donald. Cadê meu milkshake? Milkshake. Ué, ele tava aqui. Ô, vocês estão zoando, né, mano? Não é possível. Ô, Nico. Ô, eu quero meu milkshake, meu. Fica umas ideias aí, meu. Cadê meu milkshake? Cadê meu milkshake? E você? Cadê meu milkshake? Aí, ó, ele tá tomando. Será que eu choro, mano? Quem foi que pegou o milkshake dele? Papai! Eita, no final de tudo achamos um impostor. Aqui, né? Isso. Ah, vai. Não, foi. Foi nada. Foi? Como é que não foi? Foi nada. Tem que fazer. É um labirinto pra pegar um chiclete. Não, você tem que fazer do outro lado. É do outro lado, né? Lado, aí. Só que não pode deixar cair. Foi. Se deixar cair também ele vai. Vai, né? É, vai. Mas se chegar até o final, ganha mais? Não.
Ai. É melhor você ir pro outro lugar. Você vai cair. Ah. Deu ruim. Nossa. Pelo menos ganha, né? Ah, ganha. Ganhou, né, mano? Ó, tá centralizado. 3, tá, tá bem no olho. 2, 1. Meu Deus. Aí, foi. Nossa. Ele soltou, mano. Mano, mó trapaça. Mano, que véio. Mentira, ele soltou, velho. Isso é uma injustiça total. Isso é uma injustiça. Feliz brasileiro! Meu Deus, ele tá chorando. Parabéns. 3 milhões. 3 milhões, Nicão. 3 milhões, Nicão. Parabéns, filho. Parabéns. Eu vou chorar junto. Aê, Nico! Merecedor. Nico. Já pensou, Nico? 3 milhões. 3 milhões de pessoas. 3 milhões. 3 milhões de pessoas. Nem sei quanto que dá isso. Parabéns, muito Nico. Muito menos eu. É, olha isso aqui. Nico. Parabéns. Alguém 3 tem milhões. Alguém tem dinheiro ali. Só pra... Aê, Nico, aê, parabéns. Aê, parabéns. Aê, Nico. Aê, ó. Aê. Foto. Agora faz um pedido e depois assopra a vela. Na sua cabeça. Minha cabeça vai ser boa. Se papai do céu quiser, eu vou ter o nome do papai. Esse vai, com certeza. Esse vai, com certeza. Vale na base já. E agora, e a mordidona? Nê, esse bolo não é pra quem você acha que é especial. Esse bolo é pra você. É em sua homenagem, tá bom? Tudo isso aqui, ó, por causa de você. Dá uma mordidona aí. Sem comer o papel, hein? O papel não, viu? Ó, o papel, cadê o papel? Aê! Vai! Aê! O outro pedaço é meu! Agora divide com todo mundo. Ah, meu. É pra dividir com todo mundo. Cada um coloca o dedo no chantilly uma vez só, hein? E aí, gostou da surpresa? Ficou feliz? Parabéns, toca aí. Protesto. Se bem que o Sakai e o Tatsuya falou, já pensou se a gente bate 3 milhões enquanto a gente faz o double life? Aí, ó, viu? E aconteceu. E aí hoje é o Debo Life de comemoração aos 3 milhões. Especial Debo Life 3, 3 milhões. 3 milhões. Aí, ó. Parte 3 e 3 milhões. 3 milhões, hein, galera? E aí, deixa eu só falar uma parada pra vocês aqui, ó. Uma pessoa que ajudou muito a gente no começo, muito mesmo. Essa aqui é a Bela. Quem lembra dela? Ó, só com os vídeos da Bela a gente ganhou uns quase 400 mil inscritos. Rapaz! Obrigado, Bela!